E aí, cara? Como é que você tá? Tudo jóia? Pô, tá bonito, tá forte, hein? Ai, deixa eu te falar um negócio. Não tem como deixar eu passar na tua frente, não? Muito espaço, cara, por mim, mas o pessoal vai ficar falando, vai. Mas sabe o que é? É que essa fila tá gigante e eu tô com a minha filha. E se ela perder o começo do filme, você não tem. Ô, filha, calma. Você não tem ideia do escândalo que ela vai aprontar. Filha, calma. O tio vai deixar você passar, calma. Pô, amigo, quebra esse galho aí. Passa, vai. Obrigado, hein? Dois ingressos, boa de cama, dois. Valeu, hein? Filha, agradece o titio. Valeu, amigo. Bom filme. Vamos? Eu vou querer uma inteira de boa de cama, dois. Dois ingressos, senhor? Oi? O senhor vai querer dois ingressos? Não. Um ingresso. Então o senhor vai querer um ingresso. Oi? O senhor vai querer um ingresso. Não é isso, senhor? Isso. É um ingresso de boa de cama 2. Qual o nome do filme, senhor? Boa de cama 2. Essa sessão está esgotada, senhor. Os dois últimos ingressos acabaram de ser vendidos. Um ataque das sogras zumbis. Ô! Oh, cheguei, você tá pronta? Espera aí, amor. Só um pouquinho. Você vai gostar desse filme, meu velho. Eu te dou certeza. É muito bom. É pancadaria pra todo lado. Tem um fortão no filme, que é o principal. O cara é muito louco, velho. Finge pra todo mundo que virou zumbi e volta só no final pra matar a sogra. Você tem noção de uma coisa dessa, velho? É muito louco. Não, não. Eu só não gostei de uma coisa. Tem uma menina no filme que ela só veste de vermelho. Ela morre. Mas assim, a mãe do principal, que é a vilã, a mulher é muito malvada, velho. Manda matar todo mundo antes mesmo de virar zumbi. Você acredita nisso, velho? Véi, esse filme é muito bom. Você vai adorar, eu tenho certeza, eu tenho certeza. Você já viu esse filme? Nossa. É muito bom, pô, é muito bom. Esse filme é muito bom. Você vai adorar, cara. Você vai adorar. Tá. Thank you.
só um minutinho, por favor? Mari? Cadê você, amiga? Caramba, vem logo, tô sozinha. Se o filme tá bom? Gata, você não imagina o boy magia que tem nesse filme, amiga. Deus grego. Barriga de tanquinho, cabelo cacheado. Dá pra desligar o celular? Amiga, agora eu tenho que desligar, tá? Vem logo. Ah! Ai, amiga, quebrei seu esmalte rosa. É. Mas eu comprei um vermelho lindo. Vermelho, cintilante, craquelado, da Unhas Light, tem problema? Não, né? Mas eu já te disse, amor. Sei que errei, mas eu tô arrependido. Suas desculpas não adiantam mais de nada. Eu já te perdoei uma vez, e agora quem tá arrependido sou eu. Por favor, tudo que eu fiz foi justamente por amor. Amor, não há nada mais importante na minha vida do que você. Não mereço o seu amor, eu sei. Mas me dá outra chance. Dá outra chance pra ele? Aceita. Já tem cerveja gelada em casa. Ah, sim. Ótimo! Fechou. Beleza, então hoje. Tem uma amiga dela também que eu vou te falar. Chega! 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 Que eu quero ver é os créditos mesmo. Ah, é? Ó, vou te falar.
A única imagem que tem no final aí desse negócio é um pouco de pinho virando joinha. Ah, já sei. Já sei. Você é fã do diretor de fotografia. Vai me dizer que você sabe o que um diretor de fotografia faz, né? Aí fica aí, lendo créditozinho pra conhecer quem é o designer, sound designer. Tá? Como é que desenha som? Você não conhece ninguém daí não, filho? Você é cineasta? Não é. Você é ator? Não é. Você é estudante de cinema? Pode ser, né? Esses estudantes de cinema, eu vou te contar uma coisa. A praga esses estudantes de cinema. Olha, eu tô avisando, hein, filho. Eu vou desligar o filme. Áudio ok. Cinema da Depressão, cena 7, take 3. Depressão mesmo, hein? Fala depressão. Parafuso. É uma palma só. É uma só, vai. Você não tem pena não, né?